girava. É isso? Pula, pula, pula. Vai lá. Está muito ruído. Tá. Isso. Ô, Maior, já começa aqui dentro. Manda as munições aqui pra nós, Maior. Usa aqui a munição. Manda as munições, não consertei. Vou lhe fazer. Pois não. Isso era só pra por aqui. Não era. Era só pra por aqui. Não era lá fora, não era. Pois, pois, pois. Eu vou